Barulho na suspensão do Prisma? Vem comigo que vamos descobrir juntos o que pode ser. Fala pessoal, beleza? Eu sou Neemias Silva, tô aqui com meu amigo Silva Jeff, proprietário desse Prisma. E hoje ele me chamou para verificar um barulho na suspensão do carro. E como é algo que pode ser um problema de outra pessoa também, eu resolvi gravar esse vídeo para a gente descobrir juntos qual é o componente que está apresentando esse problema aqui desse Prisma LTZ 2019. Então vamos lá. Vamos nessa. Ele me falou que é um barulho que apresenta mais quando pega uma pista irregular, né? Então estamos indo para um aqui que tem quebra-molas, tem alguns remendos também no asfalto, para estar verificando esse barulho. Passe mais devagar, dando uma distorcida pra gente ver se faz. É esse barulho, né? É. Não sei se tá dando pra mostrar na filmagem. É um barulho um pouco diferente do embuchamento, né? Daquele barulho de bucha da bandeja. Eu suspeito aqui que seja algo na parte da barra estabilizadora ou bieleta do carro. Geralmente são componentes que apresentam... Já está dando para pegar. São componentes que apresentam esse barulho. Geralmente aí quando a carroceria do carro dá uma balançada, no próximo deu uma passada mais na diagonal, no próximo quebra-mola. Realmente parece, galera, ser algo na barra estabilizadora, na bucha da barra estabilizadora ou na bieleta, porque geralmente o barulho ele aparece quando a carroceria dá aquela balançada, né? Então vamos parar o carro para estar tirando uma roda e verificando a suspensão. Olha que interessante, dá para escutar o barulho só balançando a carroceria do carro. Realmente parece ser bieleta, viu? Bieleta ou barra estabilizadora. Do lado de cá, pode continuar balançando. Também está fazendo barulho, mas está um pouco mais fraco. E é isso aí, agora vamos desmontar aqui uma roda para estar verificando a suspensão. E vamos verificar aqui, galera. Como eu falei, pode ser, no meu entendimento aqui, a bucha da barra estabilizadora, ou também chamada de barra anti-torção, ou a bieleta. Deixa eu abrir mais a imagem. Essa aqui é a bieleta, tá vendo? Ela tem uma bucha aqui, uma borracha aqui em cima, com a lubrificação, em cima e outra aqui embaixo. E a barra estabilizadora é essa aqui, barra anti-torção, que pega na bieleta e atravessa todo o carro até a outra suspensão. Ela que é responsável pela estabilidade, né, da carroceria, não deixa a carroceria balançar muito. E como a gente mostrou no início do vídeo, né, você balançando o carro já apresentava o barulho, o que indicava que é algo desse conjunto aí da barra estabilizadora ou bieleta. E verificando aqui, ó, olha o que eu já pude constatar. A bieleta aqui na sua parte de baixo, a bucha ela tá rasgada, tá com a borracha rasgada aqui. No normal, essa borracha aqui não é rasgada, né, ela vem toda inteirinha com bastante lubrificação aqui dentro. E aqui eu posso ver que, ó, tá seca, ó. Botei o dedo dentro e cadê a graxa? Ó, graxa, o restinho que tem aqui tá com areia, tá seca. Com certeza essa bieleta aqui tá apresentando barulho. E aí quando a gente for trocar a bieleta aqui, a gente aproveita que vai liberar aqui a barra estabilizadora, a barra de torção. E aí a gente pode estar dando uma balançada para ver se existe alguma folga aqui nessa bucha, ó. Essa bucha aqui é a bucha da barra estabilizadora. Ela com o tempo pode apresentar folga, mas aparentemente aqui ela tá toda intacta, toda perfeitinha, não tá mastigada. Geralmente quando apresenta folga ela já fica um pouco mastigada aqui. Aparentemente tá ok. O proprietário vai estar trocando aqui, vai estar comprando essa bieleta pra gente fazer a troca. E aí já vai ser o assunto de um outro vídeo, que eu vou mostrar pra vocês como substituir a bieleta. Então é isso, pessoal, já fica essa dica aí. Se seu carro está apresentando barulho parecido, principalmente quando passa em pista irregular, quando passa em lombada, quando a carroceria ela balança, você já fica sabendo. Você dá uma olhada aqui na bieleta, dá uma olhada na barra, na bucha da barra estabilizadora. Geralmente é isso aí. Se você olhar a bieleta aqui, ela estiver toda intacta,
a bucha toda certinha, não tiver folga, não tiver nada, você pode estar tirando ela aqui da barra estabilizadora. É interessante que você faça isso dos dois lados, porque se você tirar apenas um lado, a barra ela vai continuar tensionada. Você libera a barra da bieleta dos dois lados e aí a barra ela vai ficar solta. Aí você consegue verificar se existe alguma folga ali naquela bucha. E essa é a dica, espero que tenha ajudado aí em alguma coisa. Se ficou qualquer dúvida, deixa nos comentários. Um forte abraço, galera, e até o próximo vídeo.